com vocês, DJ Danoninho, MC Biro Biro. Rapta a boca lá aí. Oi, Sofia, meu personagem, trabalho aqui na obra. Tampo de uniforme, capacete e de porta. Tô ganhando uma cama pra ajudar a minha mãe. Tô duro o dia inteiro, cheio de casa como. Oi, Sofia, meu personagem, trabalho aqui na obra. Tô duro o dia inteiro, cheio de casa como.